Fala pessoal, tudo bom? Eu sou o Fábio, que eu vou mostrar aqui hoje como extrair dados de opções da internet direto pelo Python, usando o site opções.net.br. Então vamos nessa. Bom, então vamos dar uma olhada aqui no site, opções.net.br. Vindo aqui em opções, grau de opções, a gente pode escolher por ativo. Vou pegar, por exemplo, o Ambev 3, e aqui ele já traz as principais informações sobre todas as opções da Ambev 3. Agora, bom, já vou mostrar como extrair isso no Python. Então, primeiro vamos importar as dependências, que são pandas e requests. O link da requisição que a gente vai fazer para pegar todas as opções do Ambev 3 para esse vencimento é o seguinte. Esse link, daqui a pouco eu vou mostrar como obter esse link. Então, vamos ver primeiro o que ele traz. Vai ser um JSON. Aqui estão várias informações relacionadas à Ambev 3, as opções da Ambev 3. Para pegar a grade de opções, ela vai ficar dentro de data e cotações opções. Onde trouxe aqui uma lista, onde cada elemento é uma lista com as informações de uma opção. Bom, vou pegar aqui só algumas mais importantes. Vou pegar o nome, vai ser o primeiro aqui, ele está com 2021 para limpar isso. Vou dar um split, tudo que está antes do underline. Também vamos pegar o tipo, o modelo, o strike e o preço. Vou colocar em uma variável e colocar dentro de um data frame. Posso nomear aqui modelo strike e o preço. São as colunas. Legal, então eu tenho aqui todas as opções para Ambev 3 para esse vencimento. Para ficar melhor, vamos colocar dentro de uma função. Criar aqui testar opções. Os parâmetros vão ser o ativo objeto e o vencimento. Aí é só alterar o URL aqui para pegar os parâmetros. E o vencimento. Vou colocar o resto do código. Ele vai retornar o data frame. Vamos fazer o teste aqui. Testar opções. Vou pegar Petrobras. Seu aqui mesmo vencimento. Bom, você trouxe aqui todas as opções da Petrobras para essa data de vencimento. Para a tabela ficar mais completa, vamos adicionar também o ativo, objeto e o vencimento. Para isso é o seguinte. Não, antes do nome do ativo aqui. Vamos ver se deu certo. Beleza. Mas precisar saber o vencimento é ruim. Eu vou mostrar como traz todas as opções de um ativo de todas as datas de vencimento. Mas antes eu vou mostrar como eu obtive esse link. Aquele link é a API de onde o próprio site tira as informações. Como conseguir encontrar? Vem aqui Ctrl Shift I e Network. Aqui vai mostrar todas as requisições que o site faz. Se, por exemplo, eu trocar aqui o vencimento. Colocar esse aqui. Ele já mostrou a API de onde o site tirou as informações para esse vencimento. Se eu clicar aqui, é o primeiro. Vamos fazer o teste. O link está maior, está um pouco diferente, porque ele traz mais parâmetros do que a gente precisa. Aqui dá para tirar alguns. O cache até o ativo. Pronto, esse é aquele mesmo link que está aqui em cima. Essa é uma boa forma de fazer o web scraping, mas nem sempre isso vai dar certo para qualquer site. Na verdade, eu acho que para a maioria dos sites não vai ser tão simples. Para esse, felizmente, funciona assim. Então, agora vamos ver como a gente faz para pegar todas as opções para todos os vencimentos de um papel.
Para isso, a gente tem que listar os vencimentos. Os vencimentos podem ver que aparece aqui, a lista de com todos os vencimentos. Para obter essa lista, vamos ver aqui como o site faz para pegar essa lista, de onde ele tira. Posso fazer atualizar, vamos limpar aqui as requisições e atualizar a página. Ele trouxe aqui um monte de requisições. Se eu clicar aqui em XHR, ele vai trazer só as requisições em JSON. Os vencimentos dá para encontrar aqui nessa segunda. Copiar o link lá. Apagar esse aqui. Bom, esse aqui também tem vários parâmetros que não precisa, até o ediação. Vamos tirar. Posso até deixar, vai funcionar normal, mas é melhor deixar o link menor possível. Então, dou um requests. Em JSON também. Os vencimentos vão estar aqui, dentro de data e vencimentos. Então, vamos pegar aqui o que está dentro de value para cada elemento da lista. Pronto, temos aqui todos os vencimentos desse papel, das opções desse papel. Vou colocar dentro de uma variável. Aqui no caso de Ambev3. Então, se eu quiser pegar todas as opções de Ambev3, vamos usar a função que a gente fez acima, usar opções, vencimento, para cada um dos vencimentos. Concatenar. Vou colocar dentro da variável df. Aqui estão todos os vencimentos de Ambev3 para todos os vencimentos. Vamos criar uma função para ficar melhor. Função start tudo, recebe o ativo objeto, altera aqui a URL para receber o parâmetro e o resto. Aqui também recebe o parâmetro. Beleza, vamos testar. Aqui pode ser a vale. Trouxe aqui todas as opções da vale para todas as datas de vencimento. Vou testar também a VEG trouxe também. Vamos dar uma limpada aqui. E é isso. Essas são as duas funções então que precisa para puxar todas as opções de um ativo. É isso, galera. Espero ter conseguido ajudar e até uma próxima.